Tipos de garotas que os meninos amam. Começou o Brancão! Vou falar aqui a minha opinião do tipo de meninas que eu gosto, que eu acho legal. E os meninos também. Calma, Branco Doce, calma! Não fala os meninos, não! Presta atenção. Se você for uma delas, comenta aqui nos comentários. E é nóis. O primeiro tipo de menina é aquela mina que é marrenta, tá ligado? Que é marrentinha. Apaga que dá tempo! Fica bravinha, toda assim, pá. Cara fechada. Aquela mina que é difícil, dá uma de difícil. É pouco papinho. Você vai chegar nela e vai falar assim, oi. Oi, vida. Oi. Essa mina tem um charme só por ela ser assim. Mas é só 2 minutos de papinho aqui no ouvido dela, assim. Oi, vida, oi, bebê. Como é que você tá lá? Ela já vira um amor de pessoa. Já se abre toda pra você. Segundo tipo de menina. É menina que é surtada. Menina surtada, maluca, doida. Essa risada acaba comigo! Onde que ele quer surtada? Vai no hospício! Aquela mina, que se ela me ver com outra menina, no dia seguinte, ela vai me bater, vai puxar meu cabelo. Ah, ela vai puxar o cabelo dele, ela vai puxar o cabelo dele, ela! Vai me xingar de tudo que é nome, porque ela ficou com ciúmes, ela não gostou que eu tô com outra menina. Ah, entendi, entendi já, pô! Menina surtada, mano. Mas essas, tem caras que gostam. E eu também, porque não tem como uma surtadinha na sua vida. Deixa tudo mais emocionante. Cara. Eu não quero vomitar mais, não. Eu não quero mais ver esse vídeo. Essas minas assim, marrenta surtada, meu Deus do céu. É tudo pra você ficar apaixonado. No final, é 1 mês de namoro e 2 anos de terapia. Essa risada acaba comigo, gente. Pra que essa risada, Brancão? Mas elas são gatas, porque tem esse charme. É demais. Comenta aqui se você é assim ou conhece alguém assim. E deixa o like e comenta pra me trazer mais tipo de meninas. É nóis. Ah, comenta não!